when the rain is pouring. You're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like I never thought I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like you said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lights. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I'll sit here every day,
amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Sejam todos bem-vindos aqui, bem-vindas, né? Pra quem não me conhece, eu me chamo Edna, aqui do canal Doce da Edna Oficial. Gente, no vídeo de hoje, né, quero compartilhar com vocês uma faxina completa que eu vou estar fazendo aqui na minha cozinha, né, gente? Porque essa semana tá assim, hoje já é terça-feira, né, gente? E aí eu não tinha pegado a cozinha de jeito pra fazer aquela faxina, aquela limpeza, né, folgão. Fiquei focada em outras coisas, faxina do banheiro, quarto, né? Então hoje eu vou pegar essa cozinha pra limpar. Inclusive eu já tirei a capa das cadeiras, né, que eu tava usando, tapete que eu tava usando aqui na cozinha também, lavei, já tá tudo sequinho, né? Tinha tirado capa de botijão de gás pra lavar, né? Lavei tudo. Então hoje, gente, vou fazer a faxina aqui na cozinha, vou limpar a bancada do armário, porque como tem bastante coisinha lá em cima, né, então tá tudo empoeirado, né, gente? Tirei algumas coisas pra lavar, já mostrei pra vocês de início aí, já lavando algumas xícaras, né, que eu tirei. E aí, vou fazer a limpeza da bancada, né? E aí tem mais algumas coisas lá em cima ainda que eu vou estar lavando, né? Vou dar continuidade lavando. E aí, gente, já deixei os produtos de limpeza tudo separado, tudo organizado pra facilitar a faxina. Vou fazer a limpeza do fogão. O forno não vou limpar porque tá limpo, gente. Meu forno, ele tá limpinho, não derramei nada por lá, né? Então tá tudo tranquilo. Então vou fazer a limpeza, vou usar Mister Músculo pra limpar as grelhas, né, do fogão, as tampinhas, né? E é isso, gente, tirar o pó de tudo, né? E organizar. E aí vou decorar, gente, decorar sem gastar nada, né? Decorar com o que eu já tenho, com tapete, tudo que eu tenho, né? Que vocês já conhecem, né? Tá tudo limpinho, tudo lavadinho. Então é isso, gente. Eu espero muito motivar você através desse vídeo a estar cuidando do seu lar. Então vamos lá, né, gente? Se motivar, transformar e decorar, né, gente? E o melhor de tudo, decorar sem gastar nada, né, gente? Eu vou decorar apenas com o que eu tenho, tá, meus amores? E é isso, porque só a faxina, né, já transforma, né, gente? Já muda o ambiente, já deixa aquele ambiente aconchegante, né, meus amores? Então, vamos lá, né, gente? Se motivar, transformar e decorar, né, gente? E o melhor de tudo, decorar sem gastar nada, né, gente? Eu vou decorar apenas com o que eu tenho, tá, meus amores? E é isso, porque só a faxina, né, já transforma, né, gente? Já muda o ambiente, já deixa aquele ambiente aconchegante, né, meus amores? Deixar o seu like, o seu comentário. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nada do que eu postar por aqui, tá bom, meus amores? Um super beijo pra todas as lindonas, pra todos, gente, aqui do canal. Eu vou compartilhar com vocês também, né, gente, porque eu me presenteei, né, gente, porque a gente também tem esse direito, né, a gente tem que ter ali, a gente tem que se presentear também, né, gente. Aproveitei e fiz uma comprinha pra mim, pro meu uso pessoal, na Shopee, e chegou, né, gente, acabou de chegar por aqui, e aí eu vou mostrar pra vocês. É uma coisinha simples que eu queria, né, e aí, graças a Deus que me serviu, eu comprei um conjuntinho pra mim, né, eu vou mostrar pra vocês depois, né, gente, e eu tava torcendo que desse certo, porque eu, assim, dificilmente eu comprar roupa pra mim pela internet. Para as crianças tudo bem, dá certo. Agora pra mim já é mais complicado, né, gente? E é isso. Aí eu vou mostrar pra vocês, né, gente? Porque assim, a vida não é só faxina, né, gente? Só comprar coisa pra casa, né? A gente tem que pensar um pouquinho na gente também. Então foi uma coisinha bem simples, né? E eu vou aproveitar pra mostrar pra vocês, compartilhar com vocês, tá bom, gente? Bora lá, né? Bora lá, que a faxina hoje aqui promete, viu, meus amores? Igual vocês viram, né? Eu já dei início, né? Já lavando essas vasilhas, né? Essas xícaras, tem pires, né? Tudo que eu uso lá no cantinho do café, que tava tudo empoeirado. Essas petisqueiras aqui, ó, que eu uso lá no cantinho do café também, com as xícaras, tava tudo empoeirada, né? Aqui o escorredor de talheres, né? Tava aquele grude dentro, né? Tava aquela sujeira. Esse outro aqui também, ó. E o que que eu fiz, gente? Peguei um pouco de cândida
e coloquei dentro, né? E aí depois dei uma esfregada, lavei esse corredor de louça que tava bem sujo, né? E aí já adiantei lavando essas aqui. Ainda tem uma bagunça aqui, porque ainda tem algumas... Vou dar uma limpada na cafeteira também, ó, que tá suja. Essas xícaras aqui que eu tirei de lá também tá empoeirada, né, gente? O fogão tá assim, né? Ó, faz fritura, ele acaba ficando todo gordurento mesmo. Aí eu vou limpar com o Mister Músculo, né? Ó, já deixei aqui separadinho os produtos que eu vou estar usando. Tem esponja, pano de limpeza, né? Multiuso, álcool e removedor. Essa bancada aqui eu vou fazer uma limpeza, gente. Vou lavar esse restante aqui, que tá empoeirado. Olha só a boleira como que tá, né? Dá bastante pó, ó. Dá pra ver de pertinho que tá bem empoeirado, gente. E tá assim, aquela sujeira, aquele pó. E aí, meus amores, vou aproveitar, ó, pra organizar aqui dentro, gente. Olha a bagunça que tá aqui. Porque eu e meu esposo, a gente vai fazer compra do mês essa semana, né? Acho que no meio da semana a gente vai fazer. Vou gravar pra vocês, né? E aí eu vou aproveitar pra tirar tudo, organizar, limpar, né? E aí já vou marcar tudo no papel. Já vou fazer a minha lista de compra, né? O que tem que não vai precisar comprar. E vou marcar só o que falta, né, gente? Pra gente fazer a nossa compra do mês essa semana. Senão meu marido sai comprando. E aí chega aqui e ainda tem, né? Então vou marcar só o que não tem aqui na lista, né? E vou deixar organizado, tá, gente? E é isso, meus amores. Então, bora lá, né? Continuar por aqui limpando. Colocar as capas, né? Tapete limpo. A cama aqui das crianças eu tirei esse lençol, né? Que eu tava usando aqui. E aí já vou colocar pra lavar. Aqui é tapete limpo, que eu já deixei aqui separado, que eu vou usar. Isso aqui eu vou tirar pra lavar. Já vou levar lá pra lavanderia, né? E é isso, meus amores. Bora lá continuar por aqui. Transformando, limpando, né? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon.
horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, right there in your eyes. So when you got this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, right there in your eyes. Oh yeah. Muito, eu já lavei tudo que eu precisava lavar. Deixei aqui escorrendo, né, gente? Depois eu seco tudo e organizo tudo. Lavei a garrafa de café que tava bem suja, né? Lavei a boleira e as pecinhas do fogão, né? Acabei de lavar. Dei uma boa limpada aqui no fogão já. Usei o Mister Músculo. E aqui na parte do espelho eu usei o multiuso, né? Limpei, sequei. Tirei todo esse excesso, já tá aqui. Aí dei uma limpada aqui, ó, onde o fogão fica encostado, né? Limpei tudo pra na hora que eu for lavar o chão, né, gente, já tá tudo limpinho. Aí agora eu vou fazer a organização aqui, ó, gente. Vou aproveitar, já vou tirando tudo que tem aqui pra me ver o que tem. E aí já faço a lista, né, já limpo e já deixo limpinho. Pra quando eu for fazer compra, né, eu já saber o que tem, saber o que precisa, né, gente? E já deixar o armário limpo pra receber a compra do mês, né? Eu vou tirar tudo aqui. Já vou tirando, né, gente? Vamos logo pôr a mão na massa, tirar todos esses pouquinhos aqui, ó. Colocar nos potinhos e ver o que tem, o que precisa comprar, o que não precisa comprar. E é isso, meus amores. E bora lá continuar por aqui, né, gente? Que olha, tem bastante coisa aqui pra fazer ainda, né? Olha só, gente. As gelatinas. Organizar tudo isso daqui, liberar espaço, né? E é isso. Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole
can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven is so far away. Tell me, can you hear the symphony? Can't be for too long. I found where I belong. I can hear it, I can hear it. Oh, I can't stop the rush. Every note I touch, I can feel it, I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony? Organizei tudo, tirei, limpei o plástico, né, gente? Eu gosto de manter ele forrado, porque evita de arranhar. Às vezes tomba algum litro de óleo, azeite, né? Para evitar de estragar, né? O armário. Aqui, eu peguei esse pote aqui e coloquei todas as gelatinas, chá, fermento, né? E um sazon. Aí eu vi tudo que tem aqui, né, gente? Já vi que não vai precisar comprar arroz, né? Apesar que meu marido é assim, gente, ele vai pegando. Às vezes eu falo, amor, ainda tem. Ele, não, leva mais um. Eu não sei, tem 5 arroz, feijão, açúcar não vai precisar, não vai comprar, porque na geladeira também tem mais uns 5 pacotes, porque andou tendo umas formiguinhas e furou, né? Um pacote, aí eu acabei tirando e fiquei de olho. Esses aí, elas não mexeu, não. Mas eu vi tudo aqui, macarrão, tá vendo? Farinha de trigo, maisena. Algumas coisas a gente vai tá comprando. Então, eu já liberei espaço, limpei. Então, quando for fazer a compra, o armário já vai estar todo limpinho. E aqui eu separei, gente, ó. Esses pouquinhos, né? Macarrão, milho de pipoca, trigo, polvilho e trigo de novo, ó, gente. 3 pacotinhos. Eu vou colocar na vasilha, que aí já tira do armário, né? E agora vamos limpar aqui essa bancada, né? Organizar com as coisas que eu já lavei. Passar um pano aqui, ó. Passar uma buchinha hoje, viu, gente? Que tá cheia de gordura, ó. Tá bem feio mesmo. Vou limpar, passar o paninho por cima do micro-ondas, aqui em cima da geladeira, guardar alguns remédios que tá ali em cima. E é isso, gente. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you.
chasing the horizon with you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like ooh. Look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like ooh. Look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like I never thought I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like ooh. Look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like ooh. Look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like ooh. Look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Give me. Meus amores, e faxina concluída por aqui, né, gente? Esse foi o resultado, né? Tudo limpinho. Tirei o pó aqui, né, que tava bastante empoeirada, né, gente? E ficou bem limpinho. Ali na cama eu troquei a roupa de cama, limpei ali o painel, né? Tirei o pó, ficou tudo limpinho. Limpei por cima da geladeira, ficou limpinho, gente. Tava muito sujo, tava cheio de marquinha, né? Olha só o brilho que ficou. Principalmente aqui do armário, tava bem sujo, né? E olha só, gente, aqui no cantinho do café, lavei todas essas xícaras, né? Ficou tudo limpinho, brilhoso, né? Os eletrodomésticos, fiz aquela limpeza e ficou bem limpinho, graças a Deus. Aqui o armário já mostrei pra vocês a organização que eu fiz, né? Que eu já deixei limpinho pra quando a gente for fazer compra, né? O armário já tá impecável, né, gente? Tudo limpinho, afastei a geladeira, limpei tudo lá por trás, né, que tava sujo, joguei água no chão, lavei tudo com detergente, né, esfreguei a vassoura e aí coloquei essa fofura, né, gente, esse jogo de tapete da Mini, né. Olha só, gente, hoje eu decorei sem gastar nada, né, gente, apenas com o que já tinha, né, e ficou tudo limpinho, graças a Deus, né. Olha só, aqui na mesa eu coloquei essa toalha, né. Olha, o arranjo ficou bem bonitinho, tudo limpinho, graças a Deus, gente. Tirei tudo aqui dessa bancada, lavei tudo, né? E graças a Deus. Aqui nessa parte aqui, ó, da parede, eu dei uma passada com a esponja, detergente. E é isso, gente, o resultado incrível, né? O fogão ficou impecável, né, meus amores? Olha só, tava bem sujinho, né? Limpei, lavei todas as grelhas, essas pecinhas aqui, as bocas, né? Lavei os botões e ficou bem limpinho, gente. Olha só que lindo. Aqui no fogão coloquei esse pano, essa boneca linda, né, gente? E ficou desse jeito. Aqui, o botijão de gás, eu coloquei a capa, né? Tinha tirado pra lavar, lavei e ficou assim, gente, limpinho. A pia da mesma forma, limpíssima, né? Aqui são uma mistura que eu coloquei aqui pra descongelar, né, gente? Que agora eu vou aproveitar essa cozinha limpa, cheirosa, né, gente? Pra fazer aquela janta maravilhosa. E aí, gente, eu não mostrei pra vocês, mas eu joguei uma água nessa janela aqui, porque tava bem suja, bem marcada. E aí eu acabei jogando água e virou aquela bagunça o chão, né? Mas, graças a Deus, finalizei e ficou limpinho, né, gente? E é isso. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but... E esse foi o meu presente que eu me presenteei, né, gente? Comprei pela internet e olha só.
um conjuntinho de short, né, gente, com uma blusinha. Eu achei lindo, lindo, lindo. Me serviu, comprei um tamanho maior, porque eu não suporto, gente, a roupa muito colada, assim, pra usar, pra sair, né? Fica desconfortável. Então, eu gosto mais assim, ó, mais soltinho. Eu super amei esse conjuntinho. Comprei na Shopee, né, gente? É uma blusa e short, né? Olha só, ficou no tamanho bom. Ficou bem lindo. E eu super amei, né, gente? Afinal de contas, né, a gente também tem que se presentear de vez em quando, né, meus amores? E olha o suor, né, gente? Tá caindo aqui. Essa é a vida da dona de casa, né, gente? Graças a Deus, faxina concluída por aqui. A cozinha ficou limpíssima, né, gente? Gratidão a Deus por tudo, né? E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, da faxina de hoje, né? Foi assim um faxinão, gente. Foram mais de 6 horas fazendo faxina, mas graças a Deus consegui. Agora já tá no finalzinho da tarde, o marido já chegou do trabalho. E é isso, gente. Agora eu vou subir pra pegar as crianças ali que já estão chegando da escola, né? E já vou finalizando por aqui com vocês. Um super beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. Muito obrigada pela sua companhia, tá? E é isso, gente. Tchau. Deus abençoe.